Ô Bianca, que eles estão carregando aquele negócio ali? Canal. Gente, a gente tá aqui numa chácara pra passar o Natal, né? A gente veio ontem, que foi sábado. Aí vamos ficar sábado, domingo e segunda. E eu tô filmando pra vocês aí, né? Um pouquinho de cada coisa aí, vou filmando e vou colocando o vídeo. Espero muito que vocês gostem desse vídeo, né? Porque, gente, confesso pra vocês que eu tenho um pouco de vergonha pra gravar quando tem muita gente assim. Mas eu tô gravando pra vocês. Espero muito que vocês gostem. E tá tendo piscina também, gente, só que eu não vou entrar na piscina, infelizmente não, porque aconteceu aquelas coisas de mulheres, né, que as mulheres entendem, e eu não vou poder entrar, mas eu tô aproveitando, tô curtindo, tô aqui bebendo suco, gente, comendo, acabei de comer pão com carne, e tô aproveitando do mesmo jeito, então vem comigo! Essas aqui só vivem comendo, ó, as duas ali, gente, ó. Oi, gente! Oi,
galera! Mas aquele ali tem esse gato, tá? Papai não é barrigudo mesmo. Ele vai vir, ele vai vir. Papai não tá melhor, não. Também beijou a pele. Pega, pega, vai! Pega a balinha, gente! Cara, essas crianças desse ano é muito parada. Essas crianças desse ano é muito parada. Se fosse nós, nós vamos se bater lá. Dá um espaço pro papai e pro papai. Vai, vai. Ei, cuidado! Dá licença! Nossa, o Papai Noel passar. Ai, não, ela só é pequena, né, criança? Então, meus amores, vim aqui conversar um pouquinho com vocês, porque eu tava terminando, né, de editar o vídeo do Natal. Eu sei que a gente já passou do Natal, passamos o Ano Novo, só que, gente, eu não ia postar o vídeo do Natal, porque a minha vida que eu quero mostrar pra vocês, né, o meu dia a dia que eu quero mostrar pra vocês, então eu tenho que respeitar o espaço de cada um. E no Natal a gente fica ali em família, tudo. E tem uma ou outras pessoas, assim, uma ou duas, três, né? Pessoas que não querem ser mostrada, né? E tipo assim, eu acabei filmando todo mundo, né? E aí eu quero respeitar a privacidade de cada um, né? Aí eu peguei e pensei, falei, não, então não vou postar, né? Só que eu sei que vocês estavam esperando, porque eu falei que eu ia filmar minha viagem pra vocês, né? E eu sei que muitos aqui estavam esperando o vídeo do Natal, do Ano Novo, tudo, né? E aí eu acabei deixando passar. Falei, não, não vou filmar, tudo. Até deu meio que uma desanimada, tudo, né? Eu falei, sim, não vou postar. Só que daí eu tava aqui editando, pensando bem. Aí falei com essas pessoas, né, se eu poderia estar mostrando, né? Perguntei no grupo da minha família, né? Se eu poderia estar mostrando algumas pessoas.
E aí eu resolvi, tipo, receber a autorização, né? E resolvi estar postando pra vocês agora. Sim, já passou o Natal? Passou. Mas eu queria resumir um pouco dos meus dias lá, como que foi com a minha família, né? E aí eu achei interessante eu vir mostrar pra vocês um pouco, pra gente poder começar, né, o 2024, assim, com gás, né? E eu quero ainda poder fazer um vídeo de resumo, do meu resumo das minhas férias, tudo, com foto, com alguns vídeos, sabe? Então, eu quero muito fazer. Se vocês acham legal fazer esses vídeos, né? Eu resumindo minhas férias em um só vídeo, tipo, com foto, com vídeo, sabe? É colocar tudo em um vídeo só. Vocês me falam aqui, daí deixa nos comentários, né? Também quero falar que eu não gravei vídeo do ano novo, gente. Eu até comecei a gravar, só que daí eu acabei esquecendo depois de terminar, porque foi muita correria, porque eu deixei pra fazer a sobremesa que eu tinha que fazer em cima da hora. Então, foi aquele muita correria, aí eu tive que voltar pra minha avó, sabe? Então, eu acabei não filmando o ano novo. Filmei só algumas coisas aqui, né, do Natal, que vocês podem ver. E não filmei o ano novo. Mas eu espero muito de coração que vocês gostem. E agora sim eu vou começar meus 2024 com tudo, com os vídeos. Eu quero estar postando, gente, 2 vídeos na semana. Toda semana, pelo menos 2 vídeos. Depois eu vou ir aumentando, né? Porque, como vocês sabem, não é fácil ter conteúdo. Mas eu quero trazer muita coisa legais aqui pra vocês no canal. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, já se inscreve no canal, ative o sininho pra não perder nenhuma notificação. E já me segue lá no Instagram, gente. Eu vou deixar passando aqui pra vocês. E deixa o seu comentário também. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!